is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Cadê mamãe? Cadê mamãe? Cadê mamãe? I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, the sky is falling down. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, the sky is falling down. Bom dia, gente bonita. Dá bom dia. Olha, bom dia, gente. Bom dia, gente. Estou aqui ainda de pijama. Sim, Brasil! Estamos assistindo Masha. Vocês podem perceber que o Arthur mais do que eu. Bom dia, segundo do lado de cá. Hoje, efetivamente, voltam as aulas das crianças, né? Por isso que eu estou aqui toda atrapalhada. Né, filho? Porque a Karina foi pra escola. A Karina que cuidava de mim de manhã pra mamãe fazer as coisinhas assim. Caio vai estudar tarde, Karina tá estudando de manhã agora, gente. Ai, dá um aperto no coração, porque eles estudam na mesma escola, né? Então, querendo ou não, os dois estavam lá, um pra cuidar do outro, né? Agora ela foi de manhã, ele vai à tarde, mas Deus tá lá com ela, né? E é isso aí, gente, vamos começar o dia. Eu ia lavar uns tapetes hoje, na verdade, o Arthur tinha consulta hoje, mas tá uma chuva insuportável. Ele tem que aparecer, né? E eu peguei e remarquei pra quarta-feira, né? Gente, tá muita chuva, muito, vocês viram, né? E aí eu vou ficar aqui, né? Eu ia lavar uns tapetes hoje, quando chegasse da consulta, né? Porque eu tirei o tapete daqui da sala. E aí eu ia lavar, mas tá chovendo. Então nós vamos fazer o que der, né, filho? Tem uma sacola ali, ó, tá vendo ali no cantinho? Que eu quero mostrar umas coisas pra vocês. Então bora mais nesse vlog aí do dia normal, né, filho? Você tá assistindo a Márcia, filho? Olha, meu momento Masha de manhã. Olha como ele gosta, gente. Colorido, né? Eu ponho ele um pouquinho sempre pra assistir. Sempre um pouquinho, né? Olha, eu gosto muito. Muito, muito. E é isso. Deixa eu me ajeitar, né, gente? Virar a gente. E aí eu volto a falar com vocês. Já se inscreve aqui no canal. Deixa o like do amor. Fica aqui com a gente. Se gostou, fica pra sempre. Fica, tá bom? Até daqui a pouco.
you standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name, but I could feel it with every heartbeat. Every time that our eyes would meet, didn't know back then. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. For someone like me. For someone like me. For someone like me. For someone like me. What you see in me, I'm not good for you, can't you see that I will drag you down? Here at the bottom, I hope that you finally see I'm not good enough. And even in my... Bom, gente, já terminei de organizar aqui o quarto. Tô falando baixinho porque meu pingo de gente tá dormindo aqui, ó. Querendo se mexer. Segunda-feira é assim, tá, gente? Eu só organizo mesmo a baguncinha do fim de semana, né? Casa de crente na segunda-feira, amiga, fica um horror de bagunça. Não sei por que a gente deixa tão bagunçada a casa na segunda. Mas, e eu confesso pra vocês, gente, que eu tô toda perdida hoje. A Karine não tá em casa. Fica um vazio, sabe? A gente acostuma, né, eles em casa. Mas daqui a pouquinho ela tá aqui. Ele tá querendo se mexer ali, ó. Organizei também aqui, ó, o cantinho dele. Já pedi pro Caio dar uma organizada lá no quarto deles, né, gente? Porque ali é só a graça de Jesus. Agora eu vou dar uma ajeitada na sala, lavar a louça do café. E é isso. Vou fazendo de leve hoje e vocês vêm comigo. Across the room, when our eyes met, I never knew that I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. Bom, gente, dei só uma ajeitadinha aqui na sala, né? Tirei o tapete ontem, aspirei e tirei, que eu ia lavar hoje, né? Mas tá chovendo muito. Só dei uma ajeitadinha, tirei um pó assim bem de leve, porque na verdade essa sala tá precisando de uma faxina de verdade. Então, vou ver se essa semana eu pego ela e faço uma faxina. E aí eu recebi algumas coisas que estão naquela sacola ali. Eu quero ver se eu mudo alguma coisa aqui. Não sei. Tô com umas ideias aí. E, enfim, deixa eu mostrar pra vocês. Eu vou posicionar a câmera ali. Eu ganhei desse Instagram aqui, gente, essa loja maravilhosa. Já mostrei nos stories, tá? Chama Ela Garimpou. E eu fui lá fazer uma visita, tá? Eu conheci a loja e eles me presentearam com alguns itens. E eu vou mostrar pra vocês. E provavelmente, assim, eu só quero usar depois que eu fizer a faxina aqui da sala. Porque sou dessas, né, gente? Vocês também são assim? Quando ganha alguma coisa, quando compra, dá uma limpada na casa pra colocar tudo limpinho. Então... vou mostrar pra vocês. Vou abrir aqui a sacola. É uma loja, gente, que vende tudo assim, muito artesanal, sabe? Bem aquelas coisas que estão na moda mesmo. E aí eu fui lá. Uma pena que já passou os stories. Eu devia ter deixado gravado pra vocês verem, né? Então eles me presentearam com alguns itens pra fazer um painel aqui pra minha casa, né? Ou pra sala, enfim. Então veio esse chapéu de palha. Olha que lindo, gente. Eles mesmos que fazem as coisas super artesanais. Dá uma olhadinha lá no Instagram pra vocês terem ideia mais ou menos do que eu tô falando, é, da parede, né? Que eu tô pensando em fazer. Eu vou deixar uma fotinha aí pra vocês verem. E aí, eles me deram esse chapéu, que inclusive o Sr. Arthur já tirou foto com ele.
Inclusive, falando de Arthur, ele ainda dorme, gente. Por isso que eu tô falando assim, mais sussurrado. Recebi também esses cestos. Olha que lindo, gente, ó. É tipo uma bolsinha, tá vendo? Eles estavam pendurados lá com umas florzinhas. E aí, ó, dá pra você usar pra pôr uma manta, um cachepô. Enfim, gente, eu tô cheia de ideias. Eu só não mexi ainda porque eu quero fazer a coisa com calma, sabe? Eu gosto de decoração mexer com calma. Aí foram três desse aqui, né, pra fazer um composê. Esse aqui acho que é um pouquinho maior de todos. É um trio, tipo, grande, médio e pequeno, se eu não me engano. É, dá uma diferencinha de tamanho, esse aqui é um pouco maior, tá? Aí também teve um leque. Olha, gente, olha esse leque que lindo. Ó, super artesanal, né? Eu achei que faltou uma peneira que eles tinham lá pra eu poder fazer essa minha composição, mas eu vou ver o que eu vou fazer. Eu achei tão lindo, olha. Bem legal, né? Bem Pinterest. Vê o que tá na moda agora, né? E aí, veio um joguinho desse de tapete, né? Veio esse menorzinho, que inclusive eles estão liquidando, gente. Tá super barato esses tapetinhos lá. É assim, de tear, sabe? Bem, bem firme. E veio uma passadeira grande, que eu já dei pra minha mãe, né? Que vocês sabem que a cozinha dela é vermelha. E aí eu fiquei com o pequenininho. Não tem como não dividir com ela, né, gente? Ai, meu Deus. Aí veio o kit preto, né? Olha que legal. Aí veio o pequenininho. Tá vendo? E veio o grandão, que é o que tinha o vermelho que eu dei pra minha mãe, tá vendo? Olha, é bem grandão, ó. Aí esse aqui eu fiquei pra mim. E veio por último, mas não menos importante, eu diria até que mais importante, porque eu gostei muito, gente. Eu não vejo a hora de fazer a faxina dessa sala pra usar, que é essa manta de sofá. Olha que coisa linda, gente. Ó. Eles estavam vendendo também igual desse produto lá na West Wing, gente. Vocês imaginam a chiqueteza que é isso aqui, né? Ela é bem grandona, tá? Não vou abrir porque eu tô fora de ângulo aí pra mostrar pra vocês. Ela tá dobrada em duas aqui, mas ó. Olha que linda, gente. Eu tô louca pra usar essa manta no sofá. Maravilhosa, maravilhosa, maravilhosa. E é isso que tinha dentro da sacola. Ah, não tem mais o Willy, peraí. Pronto. Eles me deram também esse galinho aqui, que tava dentro daqueles aqui dentro, tá vendo, ó? Eu coloquei dentro desse vasinho aqui pra não quebrar, porque ele é bem sensível, gente. Então eu tô louca pra fazer uma composição aqui na sala. E aí eu vou compartilhar tudo com vocês. Mas por enquanto só tô mostrando, eu vou voltar tudo pra sacola. E aí na hora certa eu já mostro pra vocês. Vocês sabem, né, que eu não deixo de compartilhar tudo com vocês, né? Então já se inscreve no canal pra você não perder o que eu vou fazer com tudo isso aqui. Agora, gente, acho que eu vou lavar uma loucinha, porque o Arthur não acordou ainda. Então eu vou ver se eu lavo já a louça, pra quando ele acordar já dar o banho dele, já tá pelo menos com a louça lavada, né? Vem comigo. A mamãe ia lavar a louça, né? Mas não vai mais. Quem acordou com fome? Não cuidei, tias. Mamãe já volta, tá bom? Running from all things at once, without thinking twice. And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, gotta stay here for some time. Time has gone and I grew up. I somehow made it through without sight. And
I still wonder where you are and if you found a way out from the dark. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time. They come and they go, and we have to try and keep up, 'cause this life's so much more. Olha quem tomou banho. Fala oi, eu tomei banho, pessoal. Eu tô tão ziloso. A mamãe colocou uma roupinha assim meia de frio, porque tá friozinho lá fora. É. Tá frio, pessoal. É, agora eu tô aqui na minha cadeirinha, porque a mamãe precisa esquentar o almoço. É. Mamãe precisa. É. Que nós vamos comer, filho? Você leite, né? E seus irmãos e a mamãe? Resto de ontem. Porque hoje é segunda. Eita, colocando a Pepeta sozinho. Colocou a Pepeta sozinho. Você tá muito perto. Cadê a Pepeta? Fala, eu não sou muito fã da Pepeta não, meninas. Eu fico tirando, colocando. Fico bravo. Né, filho? É. É sim. Não é verdade? Né? Olha que cara de sem vergonha. Já sabe que tá filmando ele, ó. Aí coloquei essa roupinha assim mais... É fina, né? Mas é mais quentinha. Porque o tempo tá meio friozinho. E agora eu vou continuar aqui, né, gente? Porque neninha acordou. Aí muda toda a estratégia do dia. Não é, meu filho? É tão engraçado, né, gente? Antes dele, eu fazia um plano do dia e segui o plano. Hoje em dia, meu plano é baseado no soninho dele. Então, enquanto ele dorme, existe um plano. Se ele acorda, o plano é dele. Né, filho? E agora, o Caio já tá se ajeitando ali pra ir pra escola. E daqui a pouquinho, o tio da perua já traz a Karina. E aí, depois vem, busca o Caio. Porque é relativamente perto a escola deles. Mas é, tipo, meio pra mim ir pra lá. Tipo, levar um, buscar outro, fica mais difícil. Então, eles vão de transporte. Né, filho? E aí à tarde nós vamos ficar com a Karina, porque o Caio vai pra escola, né, filho? Cadê você? O pessoal quer que você apareça, então a mamãe vai mostrar você. Porque você quer aparecer? Você quer aparecer? Tira a fralda pra aparecer. Ai, sua mamãe. Tô achando que ele vai dormir de novo, gente. Ele adora ficar nesse bebê conforto. Eu levo pro carro, tiro do carro, levo pro carro, tiro do carro. Porque olha como ele fica confortável, ó. É bem gostoso, né? Aí às vezes eu balanço assim, ó. Aí ele dorme, ele chuchila. Nem filho, ó, o olhinho pequeno, ó. E é isso, gente. Eu vou ver se ele vai querer dormir, se ele vai ficar acordado. Geralmente, depois que ele acorda do soninho dele, que ele mama tomar banho, ele tira outra soneca, mas... Depende, né? Às vezes as pessoas me mandam direct lá no Instagram. Cá, como que é a rotina do sono do Arthur? Como que é a rotina dele? Gente, eu tenho uma rotina, né? Dessa de... Ele acorda, aí dorme o cochilinho, aí depois toma banho, aí depois dorme de novo. Só que muda todo dia, né? Tem noite que ele acorda só 3 vezes só, né, gente? Pra mim é uma benção quando ele acorda só 3 vezes. Tem noite que ele acorda mais vezes. Tem noite que ele dorme um pouquinho mais o primeiro soninho da noite. Eu sei que eu tenho uma rotina, tipo, ele acorda de manhã, ele mama, dorme, aí toma banho, aí dorme de novo, aí à tarde, quando o Cleiton chega do trabalho, é o tempo que ele fica mais acordado, quando é 8h30 a gente dá banho, faz a rotina da noite, 9h30 ele já tá dormindo. Então, assim, isso, os meus horários eu tenho com ele, mas aí entre esses horários, ele que faz a rotininha dele, né, filho? E eu tô disponível, gente. É, depois que Deus me deu ele, eu me desapeguei, sabe? De qualquer tipo de... Ai, não, mas... Não, gente, cada dia é um dia aqui em casa.
cada momento é um momento. Então, se ele tiver mais solícito, de repente não for uma coisa muito importante que eu tenho pra fazer, eu paro e fico com ele. O dia que eu tô muito cansada, eu deito aqui na cama com ele e durmo. Então, assim, não existe mais um dia igual ao outro, sabe? Existe um dia totalmente diferente do outro. E eu vou dizer uma coisa pra vocês, isso tem me feito muito bem. Porque eu vivo hoje, sabe? Amanhã não sei. Amanhã eu só quero acordar, né? E com saúde, guardada por Deus, né? Eu e minha família, e tá tudo bem. O que vai ser, não sei, né? Mas eu vivo hoje, e hoje é isso aqui, ó. Tomou banho agora e tá com carinha de que vai dormir. Se vai dormir, não sei. Vocês vão saber daqui a pouquinho. Então, bora cuidar na vida e esperar pra ver o que ele quer fazer. Quem chegou? Oi, gente. Tudo bem? Uhum. Cadê com a mochila nova, né? Comprei na van. Na van? Filha de blogueira, né? Kai também já tá pronto pra ir. Fala oi, filho. Você não falou oi ainda hoje. Oi. Filha, como oi. Que foi lá? Foi legal. Oi? Usou seu material novo? Uhum. Ah, mentira. E aí, Kai, tá animado pra ir pra escola? Não. Não. Ai, Jesus. Ó, só porque meu irmão tá aqui, ó. Não quer nem graça comigo. Né? Foi viu, Arthur? Oi, filha. Tudo bom? Quanto tempo? Sabia que tava sentindo o cheirinho do tio. Nossa, quanto tempo. E a escola? Legal. Tá bem? Nossa, tá de uniforme novo, é? Não. É. Mais ou menos, né? E aí, tem bolo pra mim hoje? Sim. Nossa. Eu posso fazer um. Olha, ele tá falando. Olha. Eu posso fazer um. Que sabor você quer? Arthur, fala com você, o ó. O que foi, filho? A mão suja nele, hein? Cuidado. O que foi? Fala, ai, bom dia, meu amor. Eu não te vi ainda. Quando eu te vi, você tava menino. Quando eu te vi, você tava menino. Olha a mão. Tá. A sua irmã chegou, filho. É, é. A sua companheira. Qual é o seu problema? Chupeta, chupeta, pelo amor de Deus. Chupeta, eita, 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 solta. Eu não tenho muita prática, eita. E aí, arroia. Tirou. Arroia, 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 arroia. Come seek me. Bom, pessoal, já almoçamos, já bati um papo com meu irmão. É, Arthur já dormiu de novo, ele tinha dado um cochilinho, aí acordou, aí agora ele dormiu de novo, vocês viram, né? Tá lá na cama. Karina dormiu também, gente, enquanto eu tava conversando com meu irmão, ela deitou no sofá da minha mãe, dormiu, porque ela acordou muito cedo, né? Ela estava tarde aí, 2 anos, agora de manhã. Então, enquanto Arthur dormiu, que eu não posso passar aspirador, não. Quer dizer, eu não quero fazer barulho, né, gente? Porque sono de passarinho. Eu vou dar um jeito nessa cozinha, ó. Tá bem bagunçadinho aqui. Então eu vou dar uma ajeitadinha aqui. E aí se ele acordar eu passo aspirador. Se não, eu passo amanhã. Porque não tá tão sujo assim, não. Na sala eu cheguei a passar ontem, né? Quando eu tirei o tapete pra lavar. Então não tá tão empoeirado assim, não. Então o mais importante é lavar essa louça. Porque mais tarde tem janta, né? Então eu detesto fazer comida com a pia suja de louça. E eu também quero ver, porque eu quero editar esse vídeo já pra postar amanhã pra vocês. Então eu tô tentando gravar ao máximo, gente, assim, vídeos mais tempo real, sabe? Confesso que tá difícil, gente. Tá difícil manter com 3 vídeos o canal, mas eu tô lutando, viu? Então se você vê 3 vídeos aí no canal, saiba que a pessoa aqui do outro lado fez as tripas coração pra conseguir. Então já deixa o like do amor, gente, se inscreve, indica pra amiga. Esse ano nós vamos chegar aos 100 mil inscritos nesse canal. Questão de honra, porque eu tô me esforçando, hein? Então faz valer o esforço aí. E chega de blá blá blá, vamos lavar essa louça. I tried giving you my heart. Now I know you didn't want it. Thought that we could work it out, but it's no use. I'm better off alone. Yeah, I'm feeling good without you. Now I don't want nothing to do with you. I tried
tried to be perfect and keep you happy all the time. But I didn't know that you wanted somebody else. Now I don't want nothing to do with you. It's alright, it's okay. I don't need you anyway. So let me be, I'm doing fine. Don't you waste your precious time. I don't want you back. No, you hurt me bad. It's alright, it's okay. It's alright. I did everything for you, even though you gave me nothing back. I guess that I wasn't enough this time. I tried to be perfect and keep you happy all the time. But I didn't know that you wanted somebody else. Now I don't want nothing to do with you. It's alright, it's okay. I don't need you anyway. So let me be, I'm doing fine. Don't you waste your precious time. I don't want you back. Bom pessoal, tudo limpinho, já lavei a louça. Meu celular tá aqui, tá carregando. Eu já limpei aqui o chão, né, ó. Passei só um UOL cloro e aquele Ajax, né? Olha como já dá uma diferença, né? Aí agora, gente, como a Arthur ainda dorme, não consigo passar aspirador, o que eu vou fazer? Já vou fazer um bolinho pra gente tomar café da tarde. Daqui a pouco o marido tá saindo do trabalho. Então eu sempre gosto de deixar alguma coisinha pra ele comer, né? Porque ele só almoça, ele chega varado de fome. Aí o pão tá acabando. Eu falei, quer saber, eu vou fazer um bolo de coco. Por isso que eu falei pra vocês no vídeo de comprinhas, é sempre bom ter esses bolinhos, sabe? Fica muito prático, né? Então eu vou bater aqui e vou assar esse bolo e volto a falar com vocês, tá bom? Então, amiga, fica a dica aí. Bolinho prático pra tomar café. É o que há. With words, but I won't let them bruise. Even though it hurts, I won't show it to you. Bom, pessoal, bolo assando. Pia limpa, já lavei tudo, já guardei todas as coisas aqui que eu fiz o bolo, né? Ele já tá ali assando, ó. Então agora, deixa eu mostrar aqui, voltar a falar aqui com vocês. Apareci mais uma vez, a pessoa não passou nenhum corretivo hoje pra aparecer, né, gente? Mas, vida real, né, meu bem? Hoje não deu pra passar corretivo. Eu tô de óculos porque eu estou com dor de cabeça. Fico o tempo todo, né, conectada, é isso que dá. Então é isso, eu vou deixar o bolo assando. Vou aproveitar que o Arthur ainda dorme, então não vou conseguir passar aspirador, né? E provavelmente não vou conseguir passar hoje porque já são quase 4 horas da tarde. Eu vou esperar esse bolo assar, enquanto ele dorme eu vou editar o vídeo. Karina ainda dorme, mas eu vou deixar ela dormir até a hora do Clayton chegar, que aí depois eu acordo ela pra fazer lição. E vou editar esse vídeo pra pôr a mãe no canal, então é isso, gente. Essa é a vida daqui, né, gente? Então é o que tem pra hoje. Bolinho assa logo pra gente tomar um café. E bora continuar aqui, né? Fica aqui comigo, se inscreve no canal, acompanha no Instagram, deixa o like do amor. Vocês já estão acostumadas, né, gente? Mas se você chegou agora, gente, seja muito bem-vinda. Sua presença aqui é muito importante pra mim. Vamos fazer uma família bem grandona aí. Se inscreve no canal, porque somos assim, né, real, né? Tipo, hoje eu tô sem corretivo e é o que há, né? Então, fica aqui com a gente, tá bom? E até o próximo vídeo.
Tchau, tchau.